É, falando de rodovia, mas uma perseguição policial na região Leste Mineira resultou na prisão de uma pessoa, apreensão de um veículo e de entorpecentes, né? O caso foi registrado durante a operação Trânsito Seguro, que está sendo realizada na BR-259, isso em Conselheiro Pena. E o Lucas Alves tem detalhes aqui, né, Lucas? É isso, Nico. A polícia estava realizando ali esta fiscalização denominada Trânsito Seguro quando viu o motociclista fazendo um retorno em um local proibido. É claro, né? A polícia estava em fiscalização. É claro que os militares iam ver esta ação proibida e eles entraram em perseguição a este motociclista. Os militares, durante a perseguição, viram que o suspeito teria dispensado, jogado uma mochila para fora da motocicleta que ele estava e conseguiram ver, pegar ali o material, a mochila, e dentro da mochila tinha 4 barras prensadas de maconha. Perguntado, o autor disse que saiu aqui de Governador Valadares e ia para Iúna, cidade do estado do Espírito Santo. Assim, os policiais conseguiram pegar ali também um indivíduo que estava na motocicleta, o suspeito, que além de ter feito o retorno em local proibido, fugido ali da fiscalização, ele também estava sob posse de drogas. Ele foi dada a ele voz de prisão em flagrante e ele foi encaminhado aqui à delegacia de plantão de Governador Valadares. Volto com você, Nico. É, não pode, né, Lucas? A pessoa tá com treinada errada na rodovia, né? Porque a polícia tá parando na rodovia para olhar a documentação de veículo, vistoriar o veículo, ver as condições do condutor e demais outras coisas, né? Como é esse caso aí, ó. Olha que apreensão importante. É. Obrigado, viu, Lucas? Lucas Alves.